vídeo aqui do meu canal. Pra você que não me conhece, meu nome é Valéria. Seja todos bem-vindos a mais um vídeo aqui do nosso canal, tá? Meus amores, por aqui eu já acordei, já fui logo lavando roupa, já terminei, já mostrei aqui pra vocês. E eu vou mostrar, ó, é muita roupa lavada na mão, tá? Tem que ter força, garra, vontade e tudo, né, meus amores? Principalmente saúde. E também a capa do sofá, pra poder tá colocando no sofá, tá? Porque como estão vindo, graças a Deus, vim encher as caixas. Já é a segunda vez nessa semana que vem encher as caixas, tá? Sem a gente ir atrás. Então, pra mim foi maravilhoso, tá? Aqui já lavei muita roupa, muita, muita, muita mesmo. E agora eu vou organizar os meus quartos, o quarto dos meninos, e vou mostrar tudo pra vocês. Se você já gosta desse conteúdo, eu já te convido a ficar até o final. E se você ainda não é inscrito no meu canalzinho maravilhoso, se inscreva. E também não esqueça de ativar o sininho das notificações, que é muito importante para que o YouTube notifique os meus vídeos para você. Então, meus amores, vamos continuar pro vídeo. Meus amores, já estou aqui no meu quarto de milhões, tá? Olha essa parede amarelinha. Meus amores, hoje é o grande dia que vou fazer uma faxina pesada aqui de milhões aqui no meu quarto, no quarto dos meninos. Vou mostrar todos os detalhes pra vocês. Foca nessa bagunça, meus amores. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Aqui, ó. Deixa eu mostrar. Tá o quarto aqui, a cama, tudo desorganizado. Minha bebê tá dormindo ainda, tá? Vou arrumar isso aqui tudinho, todo meu quarto. Deixa eu mostrar aqui assim pra vocês verem. Ó, toalha trepada, tudo desorganizado. Ontem eu comecei a tirar algumas coisas, ó. Tem aqui também uma sacola de documentos que não presta, tá? E aqui tem essa bagunça aqui. Tirei isso aqui da parede também, tava na parede, tirei. E tá tudo assim, ó. Vou organizar aqui também. Esse guarda-roupa aqui, ó. Eu vou fazer um tour para esse guarda-roupa. Vou arrumar tudo, não hoje, tá? Vou tirar um dia pra fazer um vídeo pra tirar tudo isso daqui, ó. Tudo do meu guarda-roupa. Esse é um guarda-roupa de alvenaria, tá? Pra quem não conhece, não sabe, é o melhor guarda-roupa do mundo. Aquele que você faz do tiro do canto, só se você for reformar, tá? Então é aquele que você põe e não tira. Também minha cama é também, ó. Minha cama também é, ó, de alvenaria, tá bom? Tá vendo? A minha cama é de alvenaria. Eu quero ver alguém tirar. Ninguém tira, não. Só se quebrar e fazer outro de novo, tá? Então, meus amores, aqui, ó, não é rejuntado esse esse guarda-roupa, não é rejuntado. Ele é todo normal, ó, sem rejunte nenhum. Eu vou ter que tirar todas as roupas, rejuntar também o meu guarda-roupa, tá? Isso aí eu acho que vai ser um dia todinho pra rejuntar esse guarda-roupa, porque haja rejunte, viu? Porque o bicho é grande, ó. Bicho é grande. Esse meu guarda-roupa tá aí, a cama também. Então, meus amores, vou mostrar aqui a vocês, ó, o quarto dos meninos também tá assim. Tudo desorganizado. Vou arrumar, meus amores. Aqui é o lugar mais fácil, né? O quarto dos meninos. Aqui eu vou passar um pano, ó, pra isso. Vixe, meu Deus do céu. O negócio do dinheiro do menino, pela... Ele disse que tá fazendo um cofrinho pra ele e escolheu uma garrafa de 2 litros. Vai dar tudo certo, ele vai encher o cofrinho dele. Aqui, ó. Coloquei essas casinhas aqui, né? Pra quem não assistiu o meu outro vídeo lá de pintura da casa, eu coloquei essas casinhas. Ainda vou comprar uma tinta pra colar aqui, ó. Uma tinta não, vou comprar uma cola pra colar isso aqui. Aí eu vou tirar tudo isso daqui, essas coisinhas. Já tô até tirando, né? Isso aqui, ó. Vou tirar, vou passar um pano com água sanitária, tá bom? E desinfetante, pra deixar aquele cheiro. Aqui, ó, como ficou a parede. Depois eu mostro tudo pra vocês quando terminar de limpar aqui, tá? Vou pegar esse ventilador aqui, deixar de molho. Vou tirar isso daqui. Vou organizar todo esse quarto. Também vou mostrar aqui pra vocês tudinho direitinho quando tiver tudo bem arrumadinho. Então, meus amores, eu vou mostrar o outro quarto, né? Que são 3. Vou mostrar pra vocês. Pera aí, viu?
Aqui é tudo, tá? É desorganização? É, mas a gente vai dar um jeito, tá? Então aqui, ó, os meninos tá assistindo ali. Vou entrar logo aqui, porque senão o barulho vem todo pro quarto, tá? Pro celular. Então, meus amores, vou fechar aqui a porta e vou mostrar esse quarto aqui. Também esse quarto, pra mim, é o mais fácil, tá? Porque eu tô evitando de colocar coisas na parede, que não sei o quê. Porque quanto mais coisas na parede, mais trabalho dá pra você limpar, tá? Então aqui é simples, fácil e prático. Tiro esse lençol daqui, vou puxar a cama pra lá, varrer tudo. Olha o folgado. Que gato folgado é esse, hein? Bom, meus amores, é por aqui, ó. Esse é aquele quarto que eu pintei. Gente, olha a parede que eu pintei, que tinha os nichos. Eles ficaram branco. Ficou lindo, não foi? Quando secou é que ficou melhor do que tava. Aí eu vou tirar aquelas roupinhas ali, que eu não sei se tá suja, eu vou olhar ainda. Vou pegar aquela sapateira ali, ó. Vou começar pela sapateira, tira toda a sapateira. Limpo o sapato, limpo ela também. Vou limpar a cômoda. A casinha não tem nada, deixa eu ver. Gente, deixa eu ver, né? Porque pode ser que a minha bebê já chegou aqui. Ah, não, tá limpa, tá organizada. Gente, ela chega aqui, coloca um monte de brinquedo. Aí essa casinha também tá limpa, pra vocês que não assistiu o vídeo aí da faxina pesada aqui nesse quarto. Eu já deixei tudo bem organizado, já tá tudo bem limpinho, tá? Por aqui. E aqui eu vou organizar esse aqui também. Vou lavar o banheiro, não sei, porque eu já lavei antes de ontem, tá? Com 2 dias, tá? Que lavei o banheiro. Possivelmente lavo só o vaso sanitário e o chão, tá? Porque eu rejuntei os nichos aqui e eu já lavei todo o banheiro, tá bom? Então... por aqui tá assim, tá? O meu banho, o quarto dos meninos, do meu filho, tá dessa forma. E eu vou já iniciando aqui esse vídeo pra vocês. Então, meus amores, se você já gosta desse conteúdo, eu já vou convidar vocês novamente pra não sair aí da telinha, fica até o final, tá bom? Pra me ajudar e também pra crescer o nosso canal, tá bom, meus amores? Então, vamos continuar pro vídeo. Bom, meus amores, aqui eu já fiz uma misturinha aqui com detergente, desinfetante e água sanitária, tá? Porque eu coloquei desinfetante para poder dar aquele cheiro bem gostoso, tá bom? E é bem agradável. A água sanitária para poder limpar melhor, tá? Porque tem gente que pode usar com aquele lenço umedecido, também pode usar aqui veja, tá? Mas eu gosto assim, porque esse móvel aqui, gente, pega muito, como é que se diz? Pega muito pó. E contando que ele é um móvel bom, né? Aí aqui, ó, não esquecendo de avisar vocês, peguei 2 paninhos, tá? Panos diferentes, que eu primeiro vou passar um pano e depois vou finalizar com outro paninho, tá?
Amores, por aqui no quarto dos meus filhos, já finalizei aqui a minha faxina. Eu lavei o chão, passei desinfetante. Também aqui, ó, limpei esses nichos tudinho. Como vocês viram aí, com uma misturinha que eu fiz com detergente e água sanitária e também desinfetante, tá? Aí deixa eu mostrar aqui a vocês direitinho o quarto deles. Aqui eu pintei, ó, o quarto. Como vocês viram aí em um vídeo que eu fiz. Coloquei essa instalação da energia pra lá, ó. E coloquei a lâmpada ali. Porque a lâmpada era no canto da parede, tá? Então ela ficou lá em cima. Ainda vou ver se eu consigo arrumar direitinho aqueles fios ainda, né? E a porta ficou assim, ó. Ainda vou limpar. Ainda tem... sujeira de tinta, mas ainda penso em limpar a porta todinha e ainda raspar esse cantinho aqui, ó, branco, porque é a forra da porta, tá vendo? Aí quando eu passei a tinta, o cal, foi cal, foi tinta. Aí ela ficou assim manchada, mas eu vou limpar. Aí aqui ficou assim, ó, onde fica a televisão. Essas manchinhas aqui branca é porque eu ia colocar esse nicho aqui, aí deu errado, né? Porque ia ficar muito pra frente. E quando a gente passasse por aqui, ó, ia ficar batendo nele, tá? Então é por isso que eu deixei aqueles dois nichos embaixo da televisão. Coloquei esses dois aqui também embaixo, ó, ficou quatro, né? Coloquei aqueles nichos ali do lado também, pra ficar bem organizado, pra colocar as bonequinhas dela e os brinquedos do meu filho. Aí aqui ficou assim um quarto. Também deixei essas duas cadeiras aqui, como sempre, né? Pra eles assistirem televisão. Aqui ficou o cantinho, né? Dos brinquedos dela e do meu filho. Coloquei ali em cima aquela motinha e aquele carrinho, porque não tinha mais outro espaço, né? Poderia colocar aqui, ó, mas achei melhor colocar lá em cima, tá? Então, meus amores, é isso, ó. O quarto deles ficou assim, bem arrumado, bem organizado. Troquei também o lençol da cama, tá bom? Sempre quando eu faço faxina, ou até não, eu sempre gosto de estar trocando um lençol, porque fica sujo, né? Duas crianças, então suja demais o quarto. Então, graças a Deus, por aqui está tudo sob controle nesse quarto. Bom, meus amores, já estou aqui no meu quarto. E eu vou vir arrumar essas coisas aqui, tá? Então, deixa eu falar pra vocês. Esses livros aqui é da escola dos meus filhos, tá? E como já terminou o ano, aí a gente temos que separar e guardar. Por quê? Na escola, eles não pediram de volta os livros. Então, eu guardo porque caso acontecer que eles precisar fazer algum trabalho escolar, a gente já tem, tá? Então, aqui, ó, é provas, trabalhos... Também, ó, muitos trabalhos de escola. Então, eu gosto de guardar isso, tá? Independente que é muitas atividades, porque são três filhos, eu gosto de guardar. Então, como isso aqui são o dos três filhos que eu tenho, eu vou pegar e vou guardar. Também tenho aí, mas eles fazem bastante trabalho, meus amores, tá? Então, isso daqui ainda é pouco para o ano todo, tá? Então, às vezes, tem algum coleguinha dele que não tem livro. Aí a gente pega e dá pra eles poder estudar, tá bom? Então, eu vou guardar isso daqui. Colocar aqui embaixo. Depois eu vou organizar esse guarda-roupa todinho, tá? Mas agora não, agora o foco é aqui, repara. Aí isso aqui é documento, vou colocar aqui embaixo. Porque eu já arrumei essa cômoda. Eu arrumei as cômodas para poder colocar as coisas de documento aqui embaixo, tá?
Bom, meus amores, aqui no meu quarto já finalizei a minha faxina. Eu limpei tudo, toda a minha cômoda também. Lavei o chão com água sanitária desinfetante, tá? Vim aqui mostrar a minha parede que eu mesma pintei. Pra quem é novo aqui, essa parede era branca, tá? E essa daqui também era branca. Aí eu coloquei, pintei, eu mesma pintei e coloquei esses nichos na parede, tá? E aqui, meus amores, ó, no meu quarto, eu deixei assim, ó, lavei, né? Limpei tudo ali, como vocês sabem, a cômoda. Tirei esse nicho, era aqui, né? E aí eu peguei, tirei e coloquei ali. Essa parede aqui também, meus amores, olha, toda suja. Aí eu pintei, né? Como vocês sabem, deixei bem pintadinho. O guarda-roupa, como eu disse a vocês, depois eu vou arrumar, fazer uma faxina. E aqui ficou assim a minha cama, ó. Coloquei esse tapete aqui pra combinar com o lençol da cama. E essa parede aqui, meus amores, ó, pra quem não sabe, essa parede aqui era bem suja, cheia de... toda suja essa parede era. Então eu pintei, tá? Aqui no chão ficou um pouco de tinta, porque eu tenho que passar... eu tenho que passar tine, qualquer outro um produto, né? Pra poder tirar essa tinta do chão, ó. Mas ficou assim, tá bom? Aí, por enquanto, vai ficar assim. E esse, meus amores, é meu quarto, como eu tô dizendo a vocês, que eu já terminei aqui a minha faxina de milhões. Deixei o ventilador ali em cima também, ó, pra vocês verem. E aqui o banheiro, como eu lavei aqui, né, o quarto, aí caiu toda a sujeira aqui pro banheiro, que eu coloco tudo pra lá de cá, né? Aí eu aproveitei, como eu mostrei aí pra vocês, já limpei aqui, ó, o meu nicho, deixei tudo bem lavadinho. Lavei o chão também, porque a sujeira todinha do quarto foi pro banheiro e eu tive que lavar. E aqui, ó, o meu produtinho que eu usei nos banheiros foi esse aqui, ó. No banheiro, no quarto. Esse aqui é o desinfetante da Casa Vermelho, tá? Então, ficou assim, ó, o meu quarto maravilhoso. Falta só fazer aquela faxina de milhões ali naquele guarda-roupa. Mas eu não vou fazer hoje, tá? Agora eu vou pro outro quarto.
Mais um quarto aqui, ó, finalizado com sucesso. Deixei tudo bem organizado, bem limpinho, bem cheiroso. Esse quarto aqui eu não quis lavar, porque ele já estava limpo. Quando eu olhei, não precisava, tá? Tinha bem pouquinha sujeira, então só varri e passei um pano. Meus amores, eu prestei atenção, ó, que aqui nessa janela eu não pintei, tá vendo? A diferença da parede que tá pintada e essa aqui não tá, ó, aqui dentro. Aí eu vou pintar isso aqui. Na próxima vez eu vou pintar isso aqui. Amanhã mesmo eu vou pintar isso aqui, porque eu vi hoje, vocês acreditam? Tá com um tempinho que eu pintei aqui esse quarto e eu percebi agora que eu não fiz esse acabamento, mas eu vou fazer. Meus amores, aqui ó, ali era o nicho. Tá vendo? Tá, o nicho, aquele nicho que eu fiz, que eu reboquei, coloquei argamassa, coloquei rejunte, nem parece, né? Que é uma parede que eu fiz. Aqui, meus amores, ó, a cama, troquei o lençol, coloquei essa coxa, tá? Ficou bem bonita, porque essa cama aqui, essa coxa é cama queen e a cama é de casal, tá bom? A casinha eu não fiz nada porque ela tá bem limpinha, tá? A cômoda aqui, tirei umas roupas que tava em cima, limpei ela todinha. A sapateira também, eu limpei, deixei bem limpinha, tava cheia de areia. Peguei alguns sapatos que não prestava mais e já doei, tá bom? Que eu não precisei, tá? E ó, preste bem atenção, gente. Eu tô passada com essas paredes bem branquinhas, tá? Eu acho que melhorou muito o meu vídeo. Só falta só eu tirar essa energia daqui, porque eu vou mudar, vou colocar pra cima igual a outra que eu fiz lá no meu quarto, tá? Mas por enquanto tá desse jeito, mas em breve vou arrumar, tá bom? E aqui, meus amores, no banheiro, ó, eu lavei o banheiro todinho, lavei o nicho. Ah, Valéria, não já tava limpo? É, meus amores, mas eu vou e lavo de novo. Lavei o vaso sanitário, lavei o chão, tá? Deixei tudo bem limpinho aqui para vocês verem. Tudo bem cheirosinho. O desinfetante foi o qual? Olha ele aqui. Esse aqui é o rosa da casa. Ia usar esse aqui azul, mas eu não quis, tá? Usei esse aqui para finalizar, porque eu usei ele hoje, tá bom? Cada um banheiro eu tô colocando um desse daqui, um desse, né? Porque eu comprei umas boas quantidades. E eu preciso assim, toda vez que eu fizer alguma coisa em algum quarto, pelo menos eu tenho algum produtinho, tá? E esse seda, esse escala aqui que vocês estão vendo, isso daqui é já pra não tá indo em outro banheiro pra usar, tá? Então, todo banheiro eu gosto de colocar um shampoo, condicionador, hidratante, tá bom? E um creme de corpo. Aqui eu gosto de deixar isso aqui, ó. Deixar é a bucha de lavar banheiro, tá? Eu deixo assim reservado para quando eu precisar de lavar o banheiro já. Cada um banheiro tem uma bucha para lavar o banheiro, tá? E para mim fica bem melhor assim desse jeito, tá? Então, meus amores, olha, foca nesse quarto de milhões. E essa cama? Linda, maravilhosa, cheirosa. E o chão tá um espetáculo. Tá um espetáculo, eu deixei bem limpinho. Aqui tá tudo bem organizado. Não gosto muito de muitas informações, não, sabe? Por isso que eu gosto assim de simples, pra não tá muita coisa trepado, pra não ter muito trabalho pra limpar. E fica muito mais fácil, mais prático assim, um quarto dessa forma assim mais organizada, eu acho, né? Na minha opinião, tá bom? Ainda nesse quarto aqui ainda falta um guarda-roupa, né? Que vou fazer um guarda-roupa de alvenaria ali, aqui é uma cama de alvenaria igual o meu, tá? Mas por enquanto fica desse jeito, tá bom, meus amores? Bom, meus amores, vim aqui finalizar mais um vídeo para o meu canal. Espero que vocês tenham gostado do meu conteúdo, tá? E se você chegou até aqui no final do vídeo e ainda não é inscrito, se inscreva, curte, comente e compartilhe também. Ative o sininho das notificações para que o YouTube entenda que você gostou do meu conteúdo, tá? Também vai lá no meu Instagram que está na descrição do vídeo e me segue, tá bom? Tá? Então, meus amores, eu vim aqui finalizar mais um vídeo para o meu canal. Gratidão por vocês terem chegado até aqui. E não esqueça, se inscreva no canal, tá bom, meus amores? Então, até o próximo vídeo. Beijo, tchau!